Fala, manos! Beleza? Sejam todos aí muito bem-vindos de volta ao nosso canal. Quem fala com vocês aí é o João. E galera, estamos aqui, né, para trazer mais um episódio aqui da nossa série da vida do crime aqui na visão do mecânico, né? Tô aqui com os parças já, o Trincachão, o Penacova. Vocês estão vendo aí que a gente está preparado aí, né? Que vocês vão assistir o episódio de hoje. E eu tô passando aqui rapidão aqui, antes de começar o vídeo, né? Só para dar um recado aí pro pessoal que acompanha a série, né? Eu tô vendo que vocês estão perguntando demais aí nos comentários, né? Eu tô respondendo, mas achei melhor explicar certinho para vocês que é sobre a situação do Rasgabucho, né? Que é um personagem que todo mundo quer que volta para a série e tal. É, galera, o criador da série é o RD, entendeu? Vocês viram lá no canal dele que o Rasgabucho ele fez como se fosse uma traição, né? Ele deu uns tiros aí no Trincachão. Não sei se todo mundo conseguiu assistir, mas eu acredito que a maioria tenha visto. Não tem como a gente trazer o Rasgabucho aqui pro bonde, beleza? Até porque a gente não quer atrapalhar em nada a segunda temporada pro RD. Até porque ninguém sabe aqui quem vai participar, como que vai ser, ok? Então a gente não tem como trazer o Rasgabucho por esse motivo. Ele traiu o bonde, tá? É, na verdade, o RD não tirou ele das gravações. Ele tinha, na vida real dele, na vida pessoal, ele tinha compromisso, né, com trabalho, estudo, então ele estava sem tempo para gravar. A verdade é essa, beleza? Explicando aqui para vocês, antes de começar o vídeo, conto com o apoio de vocês, deixe seu like, comente a nós e vamos para o episódio de hoje. Valeu, falou e fui! E aí, ô, sua doida, você nem pra arrumar um carro melhor pra mim, hein? Puta que pariu, foi essas Pô. tranqueiradas que você me arruma, eu tô fudido que você viu, Pandora do céu, meu Deus, não sei o que vai ser da Cara, tava com gente. tanta vontade de chegar em casa que eu só vi um carro de quatro rodas e saí Ah, pegando. Então, da vamos próxima eu penso nisso. encostar esse carro aqui atrás, ó, porque não tem, né? Vai que alguém passa aí na rua e vê, ó. Vamos deixar esse trem jogado aqui, depois a gente vai sumir com ele aqui, beleza? Esse carro aqui é roubado, Beleza. não tô querendo arrumar pra cabeça, não. Aí, ó, se liga, tá ficando de madrugada, entendeu? Já tá amanhecendo. Nós vamos dormir 3 horas, beleza? 3 horinhas, certo? É, daqui a pouco, assim que a gente levantar, você vai trocar de roupa, certo? Você vai preparar seu equipamento, porque hoje é o grande dia daquele roubo lá, ok? Os carros Nossa, então já já vou estão. acordar É, então. e colocar Dorme um tudo em pouco. ordem. Vamos descansar um pouquinho aqui, ó, aproveitar esse restinho de madrugada aí, Fechou. tá? Os carros já estão tudo pronto aqui, beleza? Já consegui arrumar todos, ok? E provavelmente o Penacov e a novinha vai passar aqui. O Trincachão não sei dele, mas a gente passa um rádio nele também. Então vamos entrar lá, vamos descansar um pouco. Daqui a pouco a gente vai fazer esse golpe aí para ver se a gente consegue um dinheiro. Fechou. Fechou? Eu olhei só colocar as paradas em ordem ali e tá tudo certo. Então beleza, então vamos lá Mas eu então preciso descansar um pouco. dormir porque senão Senão não funciona, não né? aguento não. Você vai querer É. dormir junto comigo? Pode ser babaca. Fica do Nossa. lado de fora aí. Deixa de ser otário, então. Falou então. Bom, já tirei um carro aqui, agora deixa eu tirar esse outro aqui. Encostar esses carros aqui, mano. Ver se essa rapaziada vai aparecer. Cadê a Pandora? Pandora, será que tá dormindo ainda? Puta que pariu. Beleza. Cadê o carro do Caipira? Só ele que não trouxe, né? E aí, ô, bela adormecida. Só Amanheceu, hein? desgraça. Não sei o que eu tô fazendo aqui nesse inferno dessa Ó, roça, a que não tem boca, nem como dormir mulher. nesse sofá. Fique esperta com a Só minha com minha vida ferramenta, pra que eu já, rodar. você já tá avisada, né? Que uma hora dessa Nossa ferramenta senhora, não. vai Pra entrar, ver hein? como fazer com essa ferramenta sua aí. Esperta, aí ó. O E carro aí, do cadê o Penacova tá povo? Cadê aqui. tudo? O Vamos carro da começar. novinha Eu tô. tá aqui também. Tá tudo no Aham, jeito. tô Ó, eu já tô com a mochila aqui com as armas, entendeu? É hoje o grande ok. dia, hein? Hoje a gente vai roubar aquele banco lá. Agora a gente só tem que esperar a rapaziada chegar, né? Você sabe do Trincachão? Você não consegue rastrear eles aí, não? Posso tentar, mas acho meio difícil, né? Porra, mas cadê esse povo? Olha os carros, ó. Ficou novinho de novo, ó. Tá tudo arrebentado. Nossa, deu trabalho pra arrumar esse aqui, hein? Meu Deus do céu. Fala aí, piada. Ali. Eita porra. Ai, seus loucos. Que é Tô isso, vendo mano? aí, fiéi. E aí, seus malucos? De onde vocês surgiu, caralho? Nossa, onde vocês estavam? Nada. Aí, mano. A gente tava Oxi. ali atrás, ué. Ali A gente colocou as atrás. motos nosso ali atrás da oficina, ué. E aí, Ah, Pandora, tá beleza? explicado. E aí, como é que tá? Aí, E aí, parece que ela beleza, tá. mano? Ela acordou, nem tirou o pijama Beleza? ainda, novinha. Se liga aí, ó. Como é que ela tá? Ih, Ai, danada? Só falta. Vai começar a falar das minhas roupas. aí, novinha. Aí, ó. Tem que andar igual a novinha. Já tá preparada pra atividade, ó. Pé na cova. Agora aí, ó. Sem Ó, tem a meia, vida calça na louca, maluco. canela, Pô, mas roupa de ela abrigo. vai usar arma. Eu vou ficar sentada no meu PC ali, cara. Então, Ah, tá certo. E aí, relaxa aí, Penacova, tudo gordinho. certo? Aí, ó. E eu já tô com as armas aqui, ó. Vocês estão vendo aqui nas costas, beleza? Na mochila. Tá umas pistolas e Ah, umas deve. automáticas aí, certo? Mais ou menos esse. É, assim, ó. Deixa eu ver se eu tenho aqui, ó. Mais ou menos desse. Igual essa que eu tô na mão aqui, entendeu? Essa aqui acho que vai dar bom lá pra esse assalto. Até porque a gente não pode usar um armamento muito pesado, né? Como vocês viram lá no interior, não tem assim, né? Acho que não vai ter muito Tem muita segredo, não. Até coisa. porque vai ser rápido, né, novinho? O negócio lá vai ser.
Vai ser bem É, vai rápido. ser rapidinho, mano. Vai, já vai dar de boa. Lá é Né? pequeno também, né, cara? Então, É, então. muita coisa não é tanto É, necessária assim. e Pelo né, menos não nesse, né? aquele dia lá a polícia veio porque nós ficou marcando lá, né? Derrubou um cara, enfim. Dessa vez aqui, eles nem vão ver de que lado. Vai ser igual um raio. Quando eles perceberem, já foi, entendeu? Vai ser um assalto rápido. Agora, Isso aí, mano. né? Ô Penacov, cadê o Caipira? Você tem notícia dele? Ele não trouxe o Eu carro pensei que ele aqui. tava aqui, Ó, rapaz. Eu então. achei que ele já tinha trazido o Columbo aí. Ah, então. Não Não, eu deixou aqui também. não, pô. Eita, pô. Tá Opa! chegando um carro aí, ó. Eita! Eita, caralho. Ei, caralho! Oh, e aí, ô, árvore de Natal? Pera aí que eu vou Que derrubar um isso, velho, mano? filha da puta ali, segura! Vem Ih, aqui, seu filho ali, da puta, volta aqui! ali. Quem que Toma tá aqui, ó! pegando Que aí? Aí, isso, nossa como senhora! assim, Quem velho? que é Filha esse velho da chimbudo aqui, desgraçada, mano? vem aqui, É filha seu da colega, puta! Olha, trincheirão? aí, filhinho! Aí, ó, aqui, Nossa, ó, mano. Aí, ô, você fica matando os outros aqui na porta da filha oficina, da puta! Que isso? O cara ô, tá viado. Depois vai revoltado, dar uma não, vergonha aqui, mano! ô. Essa desgraça bateu no meu carro ali, acabei de tirar do. Aí, ó. Puta que Ó, pariu. vacilo, Que carro. ó lá, ó. Que é isso aqui, mano? Pra onde Quanto você vai? mais tempo eu passo com vocês, mais eu acho que vocês têm problema. Eu Porra. viajo ainda? Ô, trincachão, que Nossa! porra que é esse carro aqui, mano? Isso aqui é um carro? Isso aqui você vai pro rali? Você tá Caraca! achando isso? Off-road, cara. Isso aí é Caralho, mano. carro de fuga, rapaz. Você acha que eu sou uma pessoa normal? É, Já não assistiu é. Ana Tem que Maria já andar em hoje, ô combo. vacilo? Santo Antônio aqui, ó, pra abrir as árvores, vou cavucar a terra Eita. tendo que ele vai, rapaz. Tá maluco? É. Bom Aí. passarinho, bom Tá dia. louco. Bom, acho É, que rapaz. tá bom. Ô, Agora, Trincajão, você tem notícia e aí? do caipira aí, mano? Eu não tô sabendo dele, não. Entendeu? Isso foi o Carça Curta aí. Eita, porra, ninguém A sabe novinha do caipira. tá manjando aí, ó. A novinha tá trabalhada no couro. É, mané. Vixe, eu fui fazer uns trampos muito loucos aí, cara. Tá louco, Bom, rapaz. então vamos lá, vamos fazer as contas aqui então, Trincachão. Ó, a novinha deixou o carro aqui e o Penacol deixou aqui, eu arrumei, beleza? Aqui os dois carros ali tá Então, beleza, aí. certo? As Esse aqui armas. eu passei aqui pra deixar aí também, mas não tinha ninguém nessa porra aí, ó. Levei lá na cidade, lá no Zezinho lá. Ah, não, beleza. É porque eu também fui pra cidade esses dias, Trincachão. Eu fui atrás das armas, tá vendo essa mochila que eu tô? É as armas lá que eu roubei. E Oxi, eu tô tudo com uns aí, Deus. problemas aí, entendeu? O Durval sumiu, eu não sei do Durval, eu não sei cadê ele. Ele ficou só de pegar umas roupas na casa da tia dele, lá onde ele morava. Não voltou não, cara. O pior, você não sabe, ele tá com a minha Hilux, entendeu? Isso que eu tô preocupado. Aí, Perdeu. Penacova. Já era, mané, perdeu. Tô preocupado é com a Hilux, mano. O Durval que se foda, não é mesmo? Mas enfim. Aí Mas se fodeu. quiser Gostei do trocar, então carrinho. onde eu gostei, onde eu achei essa aí, tem mais uma Tem lá, é mais? melhor que a Eu Hilux. também tô achando, hein? Pra andar aqui no interior, essa aqui é pró, hein, mano? É Da brabo, hora, rapaz. hein, cara. Eu nem sei mais onde é que é asfalto, onde é que é terra, eu ando reto pra todo lado. Duvido que eu faço não, Entendi. viado. Bom, vamos fazer o Da seguinte hora, hein. então, ó. As armas tá aqui, os carros tá aí, o caipira, a gente tenta passar um rádio nele pra ele ir lá pra. A gente tem que ir lá na Sim. sede. Você conseguiu as roupas lá, Trincachão? Tá tudo lá já. Só tem que ver onde é que a sombra tá, que ela é sombra, né, velho? É. Sombra some, né, velho? Então eu tenho que procurar ela, onde é Essa que ela tá depois aqui aí. eu tô domando ela. Ela tá até que mais quietinha aqui agora perto de mim, sabe? Aos poucos aí eu vou maciando ela. Pode Nossa, é porque eu tô com deixar. preguiça de debater com você. Meu sonho, Ó, o meu quieto. sonho é quando ele falar alguma coisa assim, você já voar com a voar, Nossa, o tô me som, talvez. segurando, tô me Se ela voar, o segurando. que que espera ela, Trincachão? A ferramenta tá na mão. Pô, não, vocês dois vem ser, não. Aí, Você vai dar casamento, vamos falando rodar esse trem, dela. vamos parar de perder tempo aqui então, rapaziada. Quem que Tá, vai. então quem vai fazer? Nós vai lá buscar as roupas lá e É, pá, já ajeitar vamos. tudo. Ué, de lá, vamos Beleza. lá pra sede. Lá na sua sede, É. lá nós já troca de roupa. Beleza? A gente já vê. Ô, minha filha, olha aqui, Pandora. Você vai. Eu levei ela até pra fazer um curso de arma, Trincachão, lá na cidade, você acredita? Aí sim, ó. Você tá preparado ou você vai querer ficar aqui Eu mesmo? ganhei do queridinho aí, tá? Não esquece de falar, Não, não, ganhou que você nada arrumou a não, nossa sou. sala. Ah, lá, se Essas liga. informações. Esquece de falar, não. Ah, Ah, meu mas e aí, como é que é? Eu vou ficar aqui só na parte da Não, tem que ver. burocracia Vamos ou eu fazer o vou indo seguinte. pro Vamos corre? fazer o seguinte. Vamos ver o que as hackers preferem, certo, Trincachão? Se elas querem ir junto com nós ou se elas vão ficar dando suporte pelo PC, desligando as câmeras, monitorando. Vamos combinar isso Beleza. tudo lá na sede. Eu acho que melhor. Vamos vazar para lá. Eu vou com o Trincachão aqui, Demorou. ó. Vai. Bora, mano. É, o É, Penacol vai gostou numa, a do novinha vai mesmo, noutra né? aí. Eu vou quero dar um rolê nesse carro aqui com o Trincachão. Vamos ver Fechou, de qual é mano. que é. Aqui é Aí. brabo, rapaz. Fica no rádio, hein, rapaziada. Nós tá vazando lá pra sede, beleza? Todo mundo Vai sabe onde lá, que é, né? menina. A buzininha, a buzininha. Que O bagulho é doido, ideia, moleque. velho.
Que é isso? México, nós, aqui não anda só México de não, bom dia é nave. pouco, mas é louco, rapaz. Sai da Vamos que vamos. frente, sai da frente, cara. Aí, Trincachão. É louco, maluco. Ó, fica no rádio aí, Penacol, novinha. Fica no rádio Obrigado. aí. Aí, o Penacol. Tá, porra, esse carro que passou aí do lado é barulhento, hein, mano? Tá doido. Brabo, hein? Que você acha, mano, desse assalto aí? Você que tá mais tempo nessa vida aí e tal. É o meu primeiro grande assalto, tá ligado, né? Eu tô meio nervoso ainda, sabe, que essa história aí de ficar roubando as coisas, mas assim, até que eu tô me acostumando, né? Já presenciei um pouco de, vamos dizer assim, alguns fatos, né? Nessas épocas que eu tô aqui nessa vida aqui junto com o bonde e tal, sabe? Pode Tô crer. preparando ainda, mano. Mas se o negócio apertar lá, ó, você que é mais experiente aí, você que tem altos fitas, né? Altos rolês, você salva o bonde lá, hein, mano? Porque Não, mas pode deixar dependendo que do não. negócio. É o que, o seguinte, mano, a gente não tá indo bem preparado, tá ligado? Mas a Não tá gente muito vai ter que previsão, né? dar um jeito, entendeu? Vai É, ser que mano. tem improviso, mano. Você já viu que dia que a gente foi lá, voou, nego pra todo lado lá, a polícia brotou do chão, tá ligado? Pior que foi Então a gente mesmo. tem que sair daqui preparado pro pior, entendeu? Pior Se que a isso. gente sair preparado pro pior, a gente chega lá de boa, entendeu? Vai dar tudo certo. A gente não pode sair daqui achando, ah, vai ser tudo de boa, porque, meu, só da gente vigiar o trem lá, né? Dinheiro tá cada vez mais difícil. Então o povo tá valorizando cada vez mais, tá ligado? Pior, mano. Então Pior que tem que isso é ficar verdade. de olho nisso aí. Mas vai ser de boa, fica suave aí, Tomara. que daí vai Vamos lá, Fê. dar Aí. certo. Boa. Galera, é tudo pesadona aí, ó. Aí. Só os blindados aí. Aí, tá todo mundo É, pronto aqui, mano. ó. Falta só o caipira. Vamos fazer o seguinte: vamos entrar aqui pra dentro da sede, então. E aí a gente, né? A gente troca uma ideia aí pra definir certinho como é que vai ser, beleza? Beleza, mano, Não, fechou. beleza. Bora lá então, mano. Ei, caralho. Aê, caralho, boa. Ô, filho. Eu que... Era Eita, minha bom vez, dia, entendeu? papai. Nossa senhora, hein? Tô Ô, nem filho, pode aí. subir à Essa vontade aí, que novinha, mano, burro metendo é. louca aí, mano. Ah, vou Como beber é que tá cerveja essa então, velho. Ah, tá água bom. de esgoto aí, novinha? Ah, isso aí é a mistura especial aí, trincachão. A gente vai pegando os restinhos aí, A outra trincado. ali, ó. A outra só sabe ficar sentada, coitada. Aí, ó. Só vive encostada, né? Como é que tá Nossa, você aí? não me suga, Ah, não, cara. Eu tequila, tô tia. morta. Você não deixou eu dormir nem 2 horas, me acordando pra ficar fazendo Porra, essa coisa aí de na não cópia. deixou dormir aí. Daí, não, hein? Eita, não, eu tava quietinho. Só quieto, Não, hein? não, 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 não. De assunto aí, vai. Ó, os bagulho aqui, ó, tá Não, não. aqui, hein? Vou até ignorar. Cadê? Onde Nas tá? roupas aí, ó. Tá nos armários aí, ó. Ah, tá Tá aqui nos tudo armários aqui, bonito ó. aí. A Beleza. sombra que organizou aí. Eu só não botei nome que aí, né? Muita bichice também, né, viado? Não, beleza. Mas tá Mas aí. tá de boa Na então, ô Trincachão. Nós vai fazer o seguinte, mano. Enquanto. Bom, eu já vou pegar minha roupa aqui e vou trocar, beleza? Você também vai pôr a sua, da novinha, todo mundo aí. Ô, cadê aquela você? Ah, já Ó, tá. você vai ficar aqui na sede, beleza? Você e a sombra, na hora que ela aparecer. O caipira deve aparecer aqui depois, então você fala pra ele pegar a roupa dele aqui no armário, certo? Que tá aqui, ó. Vem cá pra você ver, minha filha. Levanta aí, faz alguma coisa dessa vida sua. Meu Meu Deus Deus do do céu. céu, cara. Rapaz, eu não sabia que Tempo. ficar nesse computador cansava tanto, não, Não, é hein? isso. Só vive encostado, trincachão. Tá doido, cara. Bom, eu já Esse vou povo pegar minha parece meio roupa aqui. diferentão. Bom, vamos todo mundo trocar então. Aí, ô Pandora, é aqui, ó, beleza? Você fala pro Caipira que o uniforme dele tá aqui no, nesses armários aqui, beleza? Você fala pra ele pegar aqui. Tranquilo. Tá joia? O Aí, que eu vou Trin. ficar fazendo aqui enquanto vocês vão pra onde? Filha, nós vamos fazer um golpe, nós vamos saltar um banco. Você já tem que ir entrando, pegando o computador lá Mas você na. já decidiu se eu vou ficar aqui, se eu vou ir junto? É, você vai ficar aqui, Então você me você vai dar o avisa, querido. suporte pra gente pelo. A sua Fechou. função é simplesmente mexer na segurança, hackear as câmeras, entendeu? Não tem muito o que você Tranquilo, fazer. beleza. Eu acho que vai ser até melhor você ficar aqui, porque se você vai pra lá, eu tenho medo de você tomar um tiro lá, vai que mina de Nossa polícia. senhora, meu negócio. Entendeu? Tá Então bom. você tem que me agradecer que você vai Tô ficar aqui, não é tranquilo. mesmo, Trincachão? É, tá na Ai, ai. segurança aí, né? Novinha do céu, Eu essa tô menina é muito arrumando. problemática, novinha. Você vai dar uns tapas nela pra nós, porque tá difícil, hein? Puta Nossa, que mano, mas também pariu. fiquei enchendo o saco dela, cara. Ah, Deixa ela lá, ela de foi lá boa aí, tomar. mano. Foi lá Vem encher o cá, saco do droga. Penacova ali, ó. Ô, bom, galera, Ai, não vamos, quero vai, isso. vamos, Vai, vai. Trincachão. Ô, Vambora, vamos Penacova, adiantar, toma vai, aí, vai. vai. Vamos adiantar esse negócio aí. Vamos cada um pegar sua roupa aí. Vamos lá, Mas eu tá já vou. calor aqui, tá maluco. Eita, É, porra. deixa lá, deixa aí que eu já tô cheio de fome Aí, aqui já. novinha, nós vai trocar de roupa junto? Ah, sai daqui, Melhor, deixa caralho. ele sair Sai, que a gente vai, ó. se Tá andando veste, aí. fechou? Essa porra tá atira Fecha pra a todo cara, lado maluco. também, viu, mano? Falta de rolo isso daí, isso Ô, daí. louco. Oi, Bom, vamos lá. Eu vou pegar minha roupa aqui e já Ah. vou trocar, fechou? Vai lá, vai lá.
Eita porra, o vidro quebrado aqui desse trincachão aí, não é nem pra ver minha beleza. Olha que roupa preta que eu arrumei. Para de frescura Aí, aí, rapaz, viado. Essa eita porra é porra. viado, tem Aí, certeza, você viu? já tá tudo bonitinho, arrumadinho já pro golpe, a Caralho, se novinha já tá liga ali, aqui. ó. Se liga o pé Bora. na cova, tá parecendo Nossa, que uns é esse caras nos aqui? filmes Nossa, americanos, que tá é isso aí, ligado? pé na cova? Rapaz, Maluco do isso céu. aí. Ficou da Que hora, hein, isso, rapaz? Ai, pode tomar tiro de tudo que é lado agora aí, ó. Esse aqui tá preparado, mano. Tá doido. Aí Aí, sim, rapaziada, curti, aí. tá todo mundo pronto então, Bora. né? Cadê a Tá Pandora? Aí, pronto. nossa senhora. Aí, ô, E aí? Trincachão, mostra o notebook pra lá que você arrumou pra Bora ela lá que eu vou invadir. mostrar pra você lá, dona. Aí, ó, vem cá, ô Pandora. É aqui que você vai Olha o trabalhar, passarinho. beleza? A sua única função nesse roubo, Pandora, é desligar as câmeras de segurança na hora que a gente te. Você vai ficar no rádio o tempo inteiro, beleza? Ó, o notebook tá Relaxa, ali, deixa com nós. tá? Você vai ficar nessa Chegando sala. lá, o ventiladorzinho ali, ó. Já vão saber até se tem mosca lá dentro rodando. Ai, aí E eu outra gosto. coisa, viu? Aí eu Se a dona também. Sombra aparecer aí, você pede pra ela te ajudar. Mas eu acho que tem três câmeras dentro do banco, não é possível que você não consegue, né? Também Nossa, acho. vai, doido. Tá, então beleza, falou Deixa eu então. morrer. Fica no rádio, hein, ô, sua maluca. Falou. E se eu não voltar, você vai no meu Agora. enterro, fechou? Falou. Aí. Mas eu. Aí ela gosta. Bora então, rapaziada. Valeu. Vambora, nós já perdeu muito tempo aqui. Tá todo mundo preparado? Eu tô pronto, mano. Vamos na fé, vai. Vamos ver o que vira esse bagulho aí pela Vai dar trincação. certo. Sossega aí. Bora. Então vambora então. Festa, louco. Bora. Bora lá, caralho. Bora, Bora, mano. bora então, Bora todo lá, mundo preparado, né? Vambora. Aí, Trincachão, eu vou com você aqui, ó. O pé na cova vai num carro, a novinha vai no outro ali. E nós dois vai aqui. Bora lá, então. Beleza? Ó, fica no rádio, hein, galera. Fica no rádio aí, mano. Testa tudo ali, vê se tá funcionando aí, que tá chegando a hora, hein, mano. Aí, pô, essa porta Tem aqui não tá negócio de querendo entrar, não. arreclamar, então. Aí, vambora. Fecha o bagulho aí, porra. Vambora, Trincachão. Vamos botar esse trem pra ferver, né? Perdeu muito tempo aqui, pô. Mas enfim, acho que vai dar certo, né? Acho que a gente vai conseguir chegar na hora certa, não vai, mano? Vai dar, pô. Horário bom agora. Eita, pô. Então vambora aí. Tá lá. Vambora. Nós vai fazer. Nós vai. Tem algum lugar lá perto? Você pensou em alguma coisa? Então, vamos ficar lá por trás do. Daquele trilho lá, tá ligado? Tem umas fábricas abandonadas lá. Entendi. Aí a gente estaciona por lá, espera a Pandora fazer a invasão. Na hora que ela fala assim, ó, tô com o sistema na minha mão. Aí a gente passa pra dentro aí, fazer o quê? Tá tudo aí, tá tudo pronto, armamento. Agora é só, depende da gente. Só depende da gente, pior, mano. Atividade aí, ó. É isso, seu. Sangue no olho. Isso aí. Atire Paca na tudo que boca. Se move. E é GG, mano. Então fechou então, bora vai pra lá então. Demorou, Fechar de mano. polícia. Vamos fazer a finalização lá um pouco antes de entrar lá. Quem vai pra dentro, quem vai pra fora. E aí a gente já ajeita isso aí. Aí, cara doido da Ô, bexiga. Caralho! Tá. Bora, mano! Bora. Ajeita, agiliza aí. Bora. Partiu. Aí, ó, tem uns galpão aqui, vamos dar uma olhada aqui, tá ligado? Aham. Vixe, mano, pior Deixa eu dar uma olhada aqui. Que mais tem nesse lugar aqui é galpão, pô. Ah, É, pô, né? Fica aqui atrás, se liga. O banco é logo ali na frente, tá ligado? Então, e bom que tá de madrugada, ó. Tá tudo quieto. Eita, pô, você tá manjando até do cavalinho de pau agora, ô viado? Oxe, aqui não é piloto de fuga, viado. Não. Aí sujou tudo o bagulho. Aí, mas tá bom, isso aqui não tem problema, não. Ah, isso aí depois a gente lava lá na oficina, mano, de boa. É, só alegria. Aí, tá todo mundo no Agora jeito é o aí? seguinte, aí, ó. Tá todo mundo de boa aí? Novinha tá aqui, o Penagol tá aqui, todo mundo de boa, mano. Aí, fechou o Penacol, é todo cuidadoso, a cara dele tá limpo. Pim, que frescura aí, ó. Ah, ó. Seguinte, como é que vai ser aí? Quem que vai entrar? Quem que vai ficar pro lado de fora? Então, como é mano, que vai ser? Nós estamos em quatro, né? Tem que ver se a gente consegue falar com o Caipira. Ele não atendeu o rádio mais cedo. Mas, Sim, enfim, sim. vamos fazer que tá só nós quatro mesmo. Se o Caipira aparecer, melhor ainda. Ele pode ajudar na contenção. Mas É. eu acho que como o Penacova tem mais experiência aí, deixa eu e o Novinho do lado de fora. Entra você e o Penacova. O que que você acha, Trincachão? Ah, eu sei lá, mano. Eu ia falar da minha vida, porque eu gosto de dar bala nos outros, tá ligado? Tô ligado. E vai ferver de polícia ali na frente. E é o seguinte, mano, a gente não tem muita arma de poder de fogo grande, tá ligado? Tipo granada, lança-granada, né? essas porra aí, entendeu? Então nós vai ter que picar bala ali. Entendi. Então, o negócio do Caipira, ele tem que vir, velho. Novinha vai tentar entrar em contato com ele aí, tá ligado? Porque Pode daí entrar. entra dois no banco. E fica três ali do lado de fora. Vou ver se a sombra chega aí também. Qualquer E a coisa, como a gente contenção vai é lá esperar a pesada. noite inteira aqui,
Dá pra dar uma, sei lá, dá pra fazer um migué aí pra ele chegar aí, tá ligado? É, pô, Aí, 12h20, porque, 12h30 da mano, manhã agora. O banco vai abrir às 10, certo? Então, tem tempo, tem tem tempo aí tempo, pra tá gente ligado? pensar mais alguma coisa, mas vamos ficar aqui então na atividade aqui, certo? Eu já tô com a pistola aqui. As pistolas que eu roubei tá aqui também. Tem uma sub, não tem muito armamento pesado, não. Tem igual essa aí que a novinha tá, entendeu? Tem sub, tem uma metralhadora. Então, isso é uma É, arma leve, eu né, peguei velho? arma leve, entendeu? Você tá com essa. Eu sou da seguinte opinião, mano. A gente faz um trampo desse aí, tá ligado? Pega essa grana aí que não vai ser nada demais. E a gente investe aí numas paradas mais pesadas. Eu posso entrar com dinheiro Pode aí crer. também, tá ligado? Uns lança-granada, umas paradas mais fortes, entendeu? Pra Tô ligado. explodir bruto mesmo, pra gente poder partir pra cidade lá, começar a incomodar aquele filho da puta lá, ué. Né? Tá É na isso hora aí. já, Ah, né, mano? bora, mano. É isso aí, seu louco. Falou bonito. Demorou, É isso aí, então vamos. bora. Então, Vamos fazer o beleza. seguinte, novinha, tenta encontrar contato com o Alface lá. Ou vê com a sua hack lá, entendeu? Beleza, Ah, mano. é, Vê pá, com é. ela pra ela já Deixa começar a eu ver. tentar entrar no sistema do bagulho aí, que na hora que ela falar, ó, o sistema tá aberto aqui, vocês podem entrar e nós Vamos vai pra pipoca. cima, tá Mas entra igual ligado? uma tempestade. Deixa eu passar um rádio nela aqui, ó. Deixa eu ver se a Já Tana fala. escuta aqui, ó. Ô, Pandora, Enquanto isso, tá eu na vou. escuta aí? Tô. Ó, Mandar o WhatsApp, na aguarde. achei que você tava dormindo já. Ô, filha, essa noite você não vai dormir, beleza? Fica atenta aí. Nossa, se eu imaginar que você tá encostada dormindo aí, Cara, esse assalto depende de só você, vai. beleza? Só vai. Então é o seguinte, Já ó. entrei no sistema, só que eu preciso de exatamente quando vocês chegarem lá. Eu Tá. saber exatamente onde vocês estão e quanto tempo vocês vão demorar a chegar. Não, beleza. Agora é duas Só e meia da isso. manhã, entendeu? Nós vamos roubar o banco antes de abrir. O banco vai abrir às 10. A gente vai roubar por volta das 8 ou 9 da manhã. Bem assim, né, no começo do dia, entendeu? Pra Dá gente pra dar uma conseguir, né? cochiladinha, viu? Ela tá escutando aí no rádio aí. Dá É. pra dar uma cochiladinha, não tem problema não, viu, Eu pus filho? no vivo a voz Qualquer aqui. coisa, você dá um migué aí, eu vou passar meu WhatsApp. Você fala aí o filme que tá passando aí no Corujão. Eu quero dar uma assistida, tá ligado? Pode Não, mano, deixar, pode vamos deixar. focar. Você Então, pega a beleza. rede Ó, aqui, velho. é só você Porra. ficar na atividade aí. Se a Dona Sombra aparecer também, melhor ainda pra ela te ajudar com alguma coisa, tá? Você vai monitorando, vai falando pra gente, fica no rádio. Se tem segurança, já procura saber o horário do segurança, os crachá deles, tudo. Aquele negócio igual nós tinha combinado, fechou? A gente tá aqui perto do banco, a gente vai ficar na atividade aqui e amanhã cedo a gente vai estourar tudo e fazer esse roubo aqui, beleza? Fechou. Então, beleza então. Falou. Fechou. Valeu, Pandora. Demorou. Então é isso aí, rapaziada. Então Aí, só mané, aguardar. Aí. já conversei aqui com o Caipira, tá ligado? Ele falou que ele vai chegar um pouquinho atrasado, mas que ele já tá indo lá pra sede do Trincachão pegar as coisas já. Beleza? Demorou, Então, mano. melhor ainda. Dá Mais um tempo. pra Faz um contenção. pouquinho, é melhor, velho. Caipira atividade. Ô, tá passa É trem verdade. toda hora aqui, velho. Gostei, mano. Qualquer coisa Dá nós pra gente é subir não? no Dá trem, né, fuga, mano? serve de fuga também, né? Tá indo pro rumo da sede aí, ó. É, mas Oxi. aí depois a gente tem que sumir Precisar com de esses carros fuga? aqui, mano. Lá em Ah, cima eu não tem vou uma largar, casa, não tá faz ligado? sentido Tem uma nenhum. casa lá, uma cabana. Se qualquer coisa dá pra gente ir lá também. Beleza, então. Ah, Não, isso aí dependendo. tá de boa. Beleza. Acho que tá tudo resolvido, né, Trincachão, aqui na Da boa. hora que a gente partir, na hora que o pau comer, filho, dali pra frente aí não tem como a gente programar mais nada, tá ligado? É É. cada um com a Cada sua um por si. habilidade, cada um com a sua atividade aí, todo mundo sabe o que tem que fazer, todo mundo sabe pra onde tem que ir, entendeu? Então é GG. Demorou. Então fechou. Demorou? Beleza. Bom, agora eu vou Beleza, mano. chocolate, que tô cheio de. Aí eu vou entrar aqui dentro do Aí. banco e vou encostar um pouco, mano. Vou aproveitar que esse banco aqui tá bom. Vou dar uma encostada aqui, que a coisa eu tô aqui. Eu vou ficar É. atividade ali na frente, ali, ó. Eu vou ficar lá do Ficar aqui. outro lado. Vou dar Falou, uma encostada a aqui, gente mano. se vê. Apagar essa luz aqui, mano. Aí, pronto.